Eu vou lá pegar a vela então, Pete. Né, hoje não dá, vô? Não, vou lá pegar, mano. Tá de sucar, ó. Que tem? Não dá? Mas eu quero Vem, pular pô. aqui, velho. Já Ah, prometi velho. pros Se eu inscritos que o vendo, próximo. ó, vendo tem que vir de frente. Cara, eu já aprendi em flap, Não Pete. O próximo viaja. vídeo vai ser Não eu vai pulando, velho. brincar com o lá que não é brincadeira. Não pode brincar com o bagulho, né? Não. É só pra treinar, né? Só pra treinar. Tá, e tu acha que eu preciso fazer mais umas aulas? Várias, né? Tá, tu me ajuda semana que Ajudo. vem? Te ajudo. Mas o Tá. que tu tava pegando lá hoje já? Não, é só pra ver como é que fazia, Petinho. Tu é louco, velho? Não brinca com aquilo. Tá, beleza, então. Tá, não vou poder, Não então. faz aqui, velho. Tá, então, hoje deu. É, hoje não vai dar. Hoje não vai dar? Tá de sua. Ah, mano, então vou andar de moto. Tem que fazer, Petinho. Ah, nem fala. Tá, mas e aí? Tu é louco, mano. Vou pro rio. Tu vai pro Rio? Vou. Eu vou pra lá depois, então. Quer que eu faça alguma coisa de noite? Vai devagar com essa moto. Tá, não, beleza. Mas, ó, aqui não pode voar hoje, então. Não dá. Eu queria ir Ó, lá. vento aqui, Eu ó. ia pegar o parapente agora, velho. Não viaja. Ah, então tá. Valeu, Pete. Ah, galera. Eu queria voar de parapente agora. Pete falou que não podia, mano. Caso que o vento tava assim, assim, assado. Eu não entendo nada, tá ligado? Então, ele que vai ser meu professor, galera. Então eu tenho que respeitar o bagulho, né, velho? O esporte também é foda, mano. É altura, né, mano? Eu tenho medo de altura, tá ligado? E agora, o que que nós vamos fazer, velho? O vídeo que eu ia fazer era nós pulando de parapente, velho, ali, tá ligado? Porque o bagulho é o ar que resiste, mano. Então se o cara depois que pulou é tipo um paraquedas, mano. Tu não cai mais, tá ligado? É assim que eu vi os vídeos na internet, tá ligado? Acho que é assim. Galera, já tive uma ideia do que eu quero fazer, tá ligado? Ah, me afoguei. Galera, tive uma ideia do que eu quero fazer. É o seguinte. Não sei se vocês seguem aí no Instagram. É o Gui Grau, mano. Gui Grau. Ele faz uns vídeos com uma CG, velho. E ele pega e sobe escada, mano, com a moto dele, tá ligado, galera? E é isso que nós vamos tentar fazer no vídeo de hoje, mano. Subir escada de moto. Tá ligado? Eu sei que o Gui é o Gui Grau, mano. Ele mete esses videozão aí de subir e descer escada, mano. E é só videozão insano, mano. Eu vou chegar e vou dar no meio, quero fazer igual. Lá no iate, que é aqui do lado, tem uma escada, mano. Então eu tô indo lá. Vamos ver se vai dar boa. Vamos ver se eu vou conseguir subir a escada, tá ligado? Eu só não quero quebrar a minha moto, tá ligado? Eu quero quebrar o bagulho, né, velho? Ih, o cachorro, mano. Ih, agora deu. Da porra, mano. Ah, galera. É pau, deixa o vídeo. Deixa o like aí, né? Deixa o like, seu porra. O Pete vai ser meu instrutor de parapente, mano. Então eu vou aprender bastante coisa, tá ligado? Não sei nada de voo. Ele falou que aquilo lá depende do vento, torto. E não é assim pra inflar, tá ligado? Daí tipo, vou ver com ele qual é o dia que vai dar, tá ligado? Pra gente começar as aulas. Eu também quero ver se eu vou lá pro Jonathan ajudar ele a fazer o bunker, mano. Tá ligado? Não sei se ele vai fazer ainda ou não. Ai, meu Deus do céu. Essa estradinha aqui de iate é insana, né?
fala, galera. Yacht é aqui na frente, ó. Nossa, mano, a bucha da balança da minimoto fez muita diferença, mano. Tá ligado? Muita diferença mesmo. Foi o Cleito que trocou aquele vagabundo. Mas ficou top, mano. Tá ligado? Minimoto não bate mais nada ali. Tá doido. A escada já fica logo aqui na frente, galera. Quer ver? Mano, se o caseiro ver, nada não vai deixar, tá ligado? Mas vou tentar mesmo assim, mano. Não sei se tem gente aí ou não. Aqui, galera, ó. Ixi, os caras aí. Aqui, galera, ó. Será que eu consigo subir e descer, velho? Tô lá embaixo. Será que vai dar boa, galera? O que que vocês acham? Mano, não sei nem onde. Não sei não, galera. Ai, ai, ai. Tem ninguém, mano? Vai dar de eu tentar de boa, velho. Aí, galera. Será que sobe, mano? Será que sobe de minimoto, galera? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 degraus. Galera, vou tentar. Deixa ele, tá ligado? Deixa eu tirar a mochila. Deixa aqui a mochila. Deixa eu tirar o telefone aqui da cintura. Vamos numa segundinha, né? Vamos ver o que que vai dar. Mano, tomara que dê boa. Não sei se vai subir, hein? Pronto. Ih, galera, acho que eu não consigo subir, mano. Que vergonha, velho. Ah, galera, não acredito nisso, cara. Eu sou muito Nutella, viado. Ai, é porque é muito íngreme. Mas eu vou tentar descer, galera. Deixa aí dentro, tá ligado? Vamos tentar descer isso aí. Vou dar a volta. Puta merda, cara. Sou muito cagão mesmo. Será que eu vou cair? Será que vai ser de boa? Eu sei que tem que frear pro freio de trás. Puta que pariu, velho. Quase que eu caí. Vi a bruxa, galera. Jesus amado, mano. Ai, meu Deus do céu, velho. Tô branco. Meu Deus do céu, galera. Nossa, tô branco, mano. Jesus amado, eu jurei que ia cair, tá ligado? Foi pro lado e bateu ali na parede. Olha a minha mão. Chegou a machucar ali, ó. Mano do céu, olha o tamanho dessa escada, galera. Ah, mano, ficou torto. Mas tu também é muito Nutella, né, velho? Não, galera, mas é porque é muito íngreme, tá ligado? Olha aqui essa escada, cara. É íngreme demais, olha o tamanho disso, cara. Olha isso, tá ligado? Tu é louco, mano. Olha o tamanho disso, cara. Nossa, galera, eu tô branco. Tô tremendo, tá ligado? Você tá maluco, mano. Que escada insana, velho. Nossa, não consigo, cara. Acho que eu tinha que ir bem pra trás da minimoto, assim. Eu não sei, tá ligado? Não sei explicar. Ah, só sei que eu vi a bruxa, mano. Ihu! Mano, tá fora, cara. Ô, oh, nunca mais, mano. Olha o tamanho dessa escada aí. Oh, nem a pau. Nem a pau que eu subo isso aqui. Tentei, galera, tentei. Mas ô, se eu achar uma escada menor, eu vou tentar descer, tá ligado? Essa aqui, ô, cara, eu juro que eu... A hora que eu vi, eu ia cair, tá ligado? Tive que largar o freio e deixar de... Galera, deixa o like e se inscreve no canal. Fiquei branco. Valeu, tchau!